estão me escutando? Alguém responde. Olá. Olá, tudo bem? Tudo bem, boa noite. Boa noite. Pessoal tá entrando, já ainda tá entrando e eu vou aproveitar para ir me apresentando. Para quem não me conhece, muitos da escolinha me conhecem. Sou Juliana, monto lá na equipe Alejandra Fernandes já tem um tempinho. Tem uma pausa pelos estudos, que eu fui estudar fora e tudo mais. E agora eu estou responsável pelo marketing. A gente vai começar essa semana algumas lives com as pessoas que nos inspiram e que são nossos exemplos para poder apresentar principalmente para os alunos da escola, os novos alunos. Então, a escola começou, na verdade, com o amor da Alejandra. A Alejandra monta desde pequena e já tem, desde 2016 para 2017 começou a escola e ela é apaixonada pelo adestramento, é apaixonada por cavalo lusitano. Ela compete até hoje, ficou um tempinho afastada, mas antigamente, não sei até se você lembra ou conhece, do Almansor com a Alejandra e agora com o Xambalum. Então ela incentiva e procura levar todos os alunos para as provas e conhecer esse universo que muita gente não conhece. Conhece mais o salto, enfim, é uma modalidade que o pessoal não tem tanta intimidade. Então, acho que a gente já pode ir começando. Eu queria que você, Leandro, se apresentasse, falasse um pouco da sua história, como é que você começou, há quanto tempo, aonde, como foi isso? Bom, meu nome é Leandro Aparecido da Silva. Hoje eu tenho um centro de treinamento em Boituva, mais ou menos a uns 120 quilômetros ali de São Paulo, sentido a Castelo Branco. Mas eu comecei na cidade de Avaré, no Aras Itapuã, do Dr. Enio Monte, né? Foi ali que eu comecei, e ali eu tive a inspiração também de ver um cavaleiro espanhol, que na época era o cavaleiro principal dele. E esse cavaleiro acabou me dando a oportunidade de conhecer e de montar, na época, o cavalo lusitano e também os cavalos alemães, de linhagem de salto. Então foi muito bacana conhecer tanto o adestramento quanto também a modalidade de salto. Entendi. Desde lá você não fez outra coisa, fez na Não. direta. Não, desde lá, quando eu tive lá com o Dr. Enio, faz muito tempo isso, eu era criança, deveria ter uns 10 anos, 12 anos de idade, quando isso aconteceu. Aí de lá eu fui seguindo, depois que eu saí de lá, fui para alguns outros áreas, onde também tive a oportunidade de ir aprendendo e depois ter a oportunidade de montar com cavaleiros de fora, até mesmo com alguns cavaleiros aqui do Brasil também, que na época assim, era bem conceituados, tudo, que acabou dando essa evolução também na minha equitação. Entendi. E você pode falar um pouquinho das competições, das principais que você tenha te marcado e acho que você tem mais gostado de participar? As competições internacionais assim que foi assim, na realidade todas acaba te marcando alguma coisa, né? Difícil você falar uma competição. Para mim, o Pan-Americano de Santo Domingo, que na realidade a gente na época tinha uma equipe bacana, foi a primeira vez que eu fui para um Jogos Pan-Americano, foi a primeira vez que um lusitano
que um cavalo anda, lusitano, para o sangue lusitano, entrou numa competição internacional. Então, isso também, para mim, foi bacana também. É, depois disso, aí teve um, aí depois começou a ter o Pan-Americano. Depois teve um, para mim, foi uma, isso foi bacana. Aí, no meio do caminho, teve uma decepção ali, que um cavalo meu era muito bacana, mas acabou não chegando, que foi, eu gostaria de ter competido no Rio de Janeiro. Uhum. Para mim foi um pouco decepcionante não competir no nosso país. Mas também aí logo em seguida teve a Olimpíada. Eu acho que isso faz parte um pouco do atleta. Às vezes, para você chegar numa competição importante, às vezes você passa por alguma coisa e você, alguma coisa que até te frustra na hora. Uhum. Mas se você tiver uma boa cabeça, uma boa orientação, você acaba tirando isso como um aproveito bacana para você se preparar melhor, ou para você, às vezes, conseguir olhar do seu lado e ver alguns erros que você cometeu, né? Não aconteça para as próximas competições. E no meu caso foi mais ou menos isso. Do mesmo tempo que o Rio foi uma decepção para mim, mas também foi uma escola para poder fazer eu chegar na, chegar na Olimpíada. Que aí a gente, logo em seguida a gente teve as seletivas de Olimpíada, que aí a gente foi competir fora, fez toda a temporada na Europa. Então teve muito aprendizado com a decepção. Bastante bagagem, né? E aí, logo em seguida, teve o Rio, que foi uma competição na Olimpíada, que foi muito bacana, assim, ter essa experiência de competir numa Olimpíada. E aí, foi uma Olimpíada muito bacana, com uma estrutura fantástica, assim. Na época, todo mundo uhum. falava que era uma das Olimpíadas que mais teve estrutura, assim, de pista, de organização. Então, uhum. foi muito bacana. E aí, disso daí, aí vem seguindo uma coisa, acho que a experiência aí depois foi dando condições para a gente ir atrás das medalhas. Aí teve o Toronto, que aí a gente conseguiu a medalha de bronze, teve o Sul-Americano, e a gente conseguiu montar uma equipe fantástica. Ali o João Saza, o João Vitor, a Pia Aragão, eu... Isso daí deu uma experiência muito bacana quando você participa de uma equipe, porque aí você também começa a trocar experiências com esses cavaleiros, né? Tipo, coisas que você acha que não tá ficando legal no seu cavalo, e aí a gente, logo assim que termina essa competição, a gente vai ali para os alojamentos, ou então o refeitório, e aí a gente fica conversando bastante. Pô, seu cavalo precisa melhorar isso. Isso é uma escola que não tem, preço, assim. Acho que não tem como você comprar isso. Você vai adquirindo isso com seus parceiros, né? É a experiência de evoluir cada vez mais. Aí, Toronto foi uma... Logo depois do Sul-Americano, a gente teve o Toronto, né? Que aí também a gente acabou indo formado quase com a mesma equipe, só trocando ali... Acabou ficando a Pia e foi a Sara no lugar da Pia. Uhum. E aí, Toronto, a gente já estava bem experiente, assim, um com o outro, assim. Parecia uma equipe bem entrosada, assim, eu, o Felipe e o Saza. Então, isso foi muito bacana. A gente tinha já uma energia muito bacana dentro da equipe, que eu acho que isso é muito bacana, você conseguir formar essa energia bacana de torcida, de todo mundo estar junto ali. Você todo mundo sente... competindo junto, né? Você sente que não tá só você montando o seu cavalo, é você e aquela equipe toda ali, desde os tratadores, os veterinários, todo mundo junto, na mesma torcida, a sua família, né, do seu lado, isso eu acho que é importante. Fez com que a gente conseguiu ser a medalha de bronze em Toronto. Aí, depois de Toronto, teve a Olimpíada do Rio, que para mim, assim, também foi uma... Como é que fala? Foi uma Olimpíada que eu também gostaria de estar competindo, né? Mas não tive também esse privilégio. Mas aí logo também já vinha focado já em... já no, logo em seguida, Pan-Americano, Mundial. Aí a gente, no caso, a gente foi pro Mundial. No Mundial foi uma... Para mim foi o primeiro Mundial que eu... O único concurso importante que eu não tinha participado ainda foi o Mundial. Para mim não foi um concurso bom.
Apesar de estar com os cavalos, tá com um cavalo bacana, tava bem o cavalo, mas para mim não foi um concurso bacana, onde eu também tirei um monte de aproveito, de aprendizagem, de tudo. Aí, logo em seguida, com esse aprendizado também, a gente conseguiu chegar agora no Peru e conseguir a medalha de bronze também. Sim, bacana. Cada concurso te dá uma experiência diferente. É difícil você falar qual que foi melhor, qual que foi o mais aproveitar. Você fala pra mim qual medalha que você conseguiu que te traz mais alegria. É difícil falar isso, porque todas têm um significado. Cada um é único, é, né? Cada momento é aquele momento só, não tem, né? É bem bacana. E dentro nessas competições e fora também, qual foi o cavalo que mais te marcou assim? Tudo bem também que cada um tem sua particularidade e cada um tem seu jeitinho, foi em provas diferentes, obstáculos diferentes, mas assim, alguns que você tenha que você lembre com mais, não com mais carinho, mas assim, lembre um pouco mais, teve mais dificuldade ou não? Ah, putz, essa daí é muito difícil responder. Porque, nossa, a gente pega um amor por eles tão grande, cada um traz uma alegria tão grande pra gente, que é difícil eu titular um cavalo. Se eu fizer isso, eu acho que eu tô sendo injusto com os outros, né? Eu acho que o DiCaprio hoje foi o cavalo que mais me deu títulos, né? E que conseguiu colocar em várias competições importantes. Então, eu tenho já tenho assim uma sintonia, Leandro e DiCaprio, né? Quer dizer, a gente tem uma sintonia muito bacana, nós dois. Mas eu também tenho que agradecer muito o Luar, que foi o meu primeiro cavalo a colocar eu numa competição importante e me ensinar a ver o mundo. Porque antigamente era muito mais difícil você ter contatos lá fora, que nem hoje a gente tem. Hoje você abre um telefone e você tem várias competições acontecendo. Antigamente era difícil isso. Antigamente você via alguma coisa porque vinha fitas de fora ou alguém que foi lá fora e trazia alguma notícias pra gente. E o Luar me mostrou isso, entendeu? Então eu tenho que agradecer ele. O Oceano do Top, que também foi um cavalo muito importante, que me fez eu rodar a Europa, competir lá na Europa com resultados até bacanas, significativos, e me colocou dentro de uma Olimpíada. Então, acho que esses três cavalos são acho que talvez as personalidades mais importantes para mim. Que te marcaram um pouco mais, né? Te acompanharam em alguns eventos um pouco mais importantes. E em relação à sua rotina de treino para se preparar para as competições, quando uma competição é, por exemplo, como se você se prepara para uma Olimpíada, é o mesmo jeito que se prepara para um brasileiro ou não? Como é que funciona isso? Como é que funciona o treinamento? Normalmente eu me preparo, o meu treino, todo dia do meu treino, eu treino já pensando como é que eu vou chegar numa Olimpíada. Às vezes, por mais dificuldade que tenha um cavalo, que às vezes as pessoas falam, mas eu acho que esse cavalo não tem esse potencial para chegar numa Olimpíada, mas eu treino todos iguais. Eu gosto de me dedicar neles nessa mesma forma, assim, de pensar sempre para uma Olimpíada. Se eu for treinar um cavalo, você vê eu entrar num ranking, por exemplo, eu vou entrar da mesma forma, assim, pensando, talvez alguns cavalos você pensar, esse eu quero preparar mais preparatória, mas o foco sempre é o mesmo, assim, de querer fazer evoluir aquilo, evoluir o trabalho. Ou às vezes, se é algum movimento que eu quero fazer ele evoluir depois dentro de uma prova. Mas o foco tem que ser sempre o mesmo, né? Ou você tem ou você não tem o foco. Entendeu? Ou você entra para competir com um foco bacana,
E, ou você ou não, entendeu? Que nem para mim, a seletiva mais complicada que eu tive foi essa agora do Peru. É, porque o meu cavalo não estava chegando. Quando chegava, não tinha nota. Então, estava uma seletiva complicada. Mas eu nunca desisti dele. Eu nunca desisti. Algumas pessoas até falaram até na hora, meu, acho que não vai chegar. Quem nunca tem isso, entendeu? Pra mim, eu tenho sempre um negócio na minha cabeça. Enquanto o juiz não apitar, não acaba o jogo, entendeu? Então, eu gosto sempre de treinar focado o tempo inteiro. Aí, se não chegou, aí eu vou ver o porquê que não chegou. Mas o foco sempre é o mesmo. Eu gosto de ter, pelo menos é um sistema que eu tenho, assim. Né? Mas sem perder a alegria também. Porque, às vezes, o que eu vejo muito, às vezes as pessoas focam tanto... Na realidade, eu não foco na Olimpíada em si. Eu foco em treinar e ter a satisfação daquilo que eu consegui dentro dos exercícios, entendeu? Dentro disso acaba acontecendo de você ter que vir, de entrar numa Olimpíada ou num Pan-Americano. Mas primeiro de São tudo... São consequências, eu quero sair de lá satisfeito do que eu tô buscando, do meu treinamento. Mas principal de tudo, o que eu acho, é sem perder a alegria. Sem perder... Alegria de montar, alegria de executar os movimentos, alegria de sentir que seu cavalo está evoluindo, nem que seja um pouquinho de cada vez, né? Eu acho que esse é um dos pontos principais, acho. Isso é importante, porque quando o pessoal entra já, tipo, tem que ganhar, tem que fazer, tem que... Aí acaba não se divertindo, né? Acaba perdendo um pouco a razão do esporte e uma coisa que a gente gosta tanto. Eu acho que isso daí é uma das coisas que eu vejo e tento trabalhar até com os meus alunos, entendeu? É o que eu gosto sempre de falar para eles, eu falo para eles sempre. Não deixa perder a alegria de montar, entendeu? E a alegria de montar, às vezes, não é um resultado na prova. E o que eu acho? Se você faz um trabalho bacana, sem perder a alegria de montar e querer evoluir, sem no foco de querer buscar o resultado logo de cara, sabe? Porque... Pessoas às vezes pensam logo no resultado. O resultado vem com o trabalho alegre, com você, o seu cavalo, a sua equipe, os veterinários, o seu treinador, até no meu caso, que às vezes dando aula, o aluno tem que estar focado. Se vem, às vezes as pessoas são amadores, vêm para poder montar. Tem que focar ali naquela hora de montar, mas sem trazer esse peso de ter que ter o resultado. Quando você traz esse peso para você, normalmente fica difícil. Todas as vezes, pelo menos para mim, todas as vezes que eu foquei em ter o resultado, parece que o resultado vai fugindo de você um pouquinho e aí você já não alcança mais ele. Toda vez que eu foquei em montar e em ter alegria no que eu estava fazendo, sem pensar no se eu ia ser chamado para a equipe ou se eu não ia ser chamado para a equipe, normalmente isso devagarzinho foi se arrumando e na hora que menos esperava estava dentro da equipe. Tem que ser. Então isso já é uma dica para todo mundo, principalmente o pessoal que é amador, que entra na prova para competir, para se divertir, acaba se cobrando demais, fica insatisfeito com o resultado final. Não curte, né? Então o pessoal tem que entrar para curtir e ver o momento e aproveitar também todas essas competições que a gente vai. Por exemplo, a gente que sai do Rio para São Paulo, a gente vê um universo diferente, porque aqui no Rio não tem tantas competições, não tem tantas pessoas fazendo adestramento como em São Paulo. Então a gente vai e tem que olhar o máximo que puder, se divertir e aprender, né? Ficar se cobrando também não. E tem alguma superstição, algum ritual que você faça antes das provas, de competição? É sempre. Sua rotina é sempre a mesma? Como é que funciona essa rotina de competição? A minha rotina sempre é a mesma, assim, normal. A minha não é, não acho superstição, mas o que eu faço normalmente, todo dia, assim, eu gosto de sempre orar e conversar com Deus. Assim, do meu estilo, eu gosto sempre de estar conversando com Deus, de orar, agradecer, sempre agradecendo
a montaria de cada dia, agradecendo os resultados, bons ou ruins, porque às vezes os ruins ensinam mais do que o resultado bom no momento, entendeu? Sim. Então, eu acho que, assim, só que isso não muda dentro de um concurso importante, entendeu? Eu continuo sempre orando, sempre agradecendo. O que eu faço normalmente e que eu tento passar para os meus alunos, você vai numa competição, principalmente se você é amador, tenta sentar um momento ali, você, frente à pista, passa a reprise na sua cabeça, monta o seu cavalo mentalmente, né? Monta seu cavalo mentalmente, cada exercício que você tem dentro de cada reprise, se você é amador, é a sua reprise de amador, se você é profissional, sua reprise de profissional, se você é um mirim, sua reprise de mirim. Eu peço sempre para eles sentarem ali, dar uma analisada na reprise, montar. Se ele, às vezes a pessoa é amador, chega. Eu peço sempre para chegar uma meia horinha antes para dar uma sentada ali na frente da pista e dar uma mentalizada no que você vai fazer, como se você estivesse montando o seu cavalo. Então, eu Entendi. peço para fazer isso. Isso é E eu muito passo. legal. Né? Não, Para mim é importante isso, né? isso é muito legal, porque você. Estou me lembrando agora de uma entrevista que eu vi do Michael Phelps, que ele fala justamente que uma das partes do treinamento dele era visualizar e mentalizar tudo o que acontecia, cada momento, cada braçada, cada chegada, ele sentia tudo aquilo e mentalizava, visualizava aquilo. Isso é bem legal. Até porque eu estudo um pouco sobre isso e eu descobri que a nossa mente ela não distingue o que é o real do que a gente imagina. Então, se a gente imaginar que está fazendo aquilo e está fazendo bem, está fazendo os movimentos certos, na hora que a gente estiver fazendo, ela não vai saber que a gente não fez, que a gente só estava imaginando. Ela vai manter e vai ficar muito mais fácil de ter os resultados que a gente quer. Isso é muito interessante, é bem legal. Porque normalmente quando vem um erro, que você já sente que vem um erro, é muito rápido isso, não dá tempo de você pensar. Então tem que ser em segundos, assim, um flash, né? Então, às vezes, se você já está aquilo mentalizado, o seu corpo já age rápido, corrigindo, entendeu? Então, eu Sim. gosto muito de mentalizar a reprise que eu vou fazer, né? No, se é um, e cada dia eu faço diferente. Tipo, no Pan-Americano de Toronto, normalmente eu chegava muito cedo. Eu era, normalmente, eu era, acho que era o primeiro a entrar, fui o primeiro a entrar na pista todas as vezes. Então, eu tinha que chegar muito cedo, porque eu chegava e a pista toda vazia, e aí sentava, dava uma mentalizada como eu estava montando o cavalo. Até ajuda tanto, assim, para mim ajuda tanto, que antes de eu chegar, que a gente sai ali do hotel, toma um café, você fica com aquela ansiedade, né, de montar os cavalos. Para mim, essa ansiedade, ela fica até eu montar o cavalo. Quando eu mentalizo ali, faço aquela reprise, não sei, parece que já montei ele, dá até uma relaxada. Assim. Então, Ah, eu acho que bacana. isso é bom. Então, e isso te ajuda a não ficar muito nervoso nas provas, mas isso foi sempre assim? Você sempre mentalizou e sempre assim ficou tranquilo? Como é que era antes? Ou se você ficou. Então, você sabe que é assim, eu sempre fui tranquilo, assim, nunca fui muito muito nervoso de entrar na prova, porque eu também nunca me preocupei em montar para ninguém, assim, ou para juiz. Eu não fico pensando assim, o que os juízes vão achar, aquela tensão. Eu nunca pensei nisso. Eu sempre penso, como eu antes de fazer adestramento, eu sempre fazia bastante cavalos de show. Então eu sempre fiz show com os cavalos, na época que tinha os cavalos do Stano. Então, eu sempre tento tratar a prova como se estivesse fazendo um show. Então, apesar de ter essa tensão ali e tudo, mas eu sempre fui meio tranquilo. Mas esse negócio de mentalizar, teve uma época que foi
na seletiva para ir para o Rio, para a Olimpíada, para ir para a China. A gente teve um trabalho com um psicólogo esportivo. E aí ele sempre passava muito isso, né? Vocês têm que mentalizar, sabe? Mas não foi na questão ficar nervoso, isso aí. Isso também ajuda, né? Mas não foi para ficar nervoso ou não. Mas foi mais para a gente trazer o foco para aquele momento ali. Uhum. Então, ele ajudou com esse negócio da gente mentalizar e fazer esse trabalho, e trabalho de respiração, mas como psicólogo também ajudou bastante. Ah, bacana. Deixa eu ver outra pergunta. Tem alguém que você se inspira, que você busca como exemplo? Tem. Assim, na parte esportiva, a pessoa que eu me inspiro bastante, assim, e gosto muito do que ele fazia era o Ayrton Senna. Uhum. Eu acho que eu vou me inspirar um pouco nele, assim, nas atitudes dele, sabe? Até mesmo em treinar, até mesmo em dar uma coordenada ali na equipe, ali, sabe? Eu tento sempre focar o que ele fazia. Então, eu gosto de entender o que estão fazendo nos meus cavalos, se é a parte veterinária, eu gosto de saber o que, o porquê, e às vezes de passar o que eu estou sentindo para eles até dar uma arrumada naquilo nos cavalos, ou colocar um pouco mais de vitamina para deixar com mais energia, ou tirar um pouco mais. Mas a pessoa que é o meu que tá ruim, amor.